chegam lá, o rei fala: sua roupa tá certinha. Como é que isso pode ter acontecido? E ele falou: o nosso Deus nos livrou. Adorou o Deus verdadeiro e falou que naquele momento ele ninguém mais iria adorar ele a não ser Deus verdadeiro. E todos ficaram felizes. Aê! De Daniel? Não, mas agora hoje é da fogueira. Outro dia eu conto de Daniel. Aí é de Daniel eu conto no dia que tiver boa lá aqui. Ou no relógio. Pegou foguinho ali na grama. Pode pegar. Sempre desaba. Você tá gostando da sua fogueira? Toma. Quer um suco? Já bebi. Vai cair essa fogueira, eu tô achando, hein? Aí vamos passar no supermercado. Eu vendi no interior. Aí o homem doidou lá e não doidou pra vender. Tá vindo aqui. Corre. Queimou o Marco, foi Marco. O barco nem tá quente. Não tá quente, sabe por quê? Eu tô limpando, que esse lado eu não sinto que tá vindo pra quente. Ela não sente nada do lado do banco. Porque eu tô limpando, que esse lado eu não sinto. E Marco. Tá, manda isso aqui perto. Tá feliz, não? Muito ou pouco? Muita. Esse tem então vai dormindo. Caindo. Aqui fez o que? Jogou semente, foi? Não, tirou os paus. Mas Mário comprou aquele negócio pra ser uma cinza também, lembra? Foi um adubo. Jogou assim. Só tem ali no